Estamos aqui hoje na Unidade Básica de Saúde Indígena, aldeia Coroa Vermelha, uma aldeia Pataxó, no sul da Bahia. Nós estamos aqui porque temos um núcleo de estudos em saúde indígena, uma parceria da Fiocruz com outras universidades do estado da Bahia e do Mato Grosso do Sul, onde estamos desenvolvendo um estudo de saúde indígena e estamos agora numa etapa de recrutamento de participantes, entrevistas, coletas de amostras biológicas. Esse projeto então, ele está se iniciando aqui na Aldeia Coroa Vermelha. Estamos também fazendo umas ações itinerantes e outras aldeias próximas aqui da região. E para os próximos passos, nós vamos também para outras regiões do estado da Bahia. Então, a próxima etapa do projeto será realizada em aldeias da região de Ilhéus. E, ao mesmo tempo, também estamos desenvolvendo essas ações junto com em aldeias indígenas do estado do Mato Grosso do Sul. E vocês aqui, fazendo esse trabalho, tem uma importância muito grande para nós indígenas, né? Não só para a nossa aldeia Coroa Vermelha, mas para as demais aldeias na qual vocês estão fazendo a visita, né? Isso é importante para todos nós indígenas e eu tenho certeza, com a visita que você está fazendo, uma vez que vocês venham da capital para dentro de uma terra indígena, retornando para a capital, você tem outra visão do que você tinha antes, né? Me chamo Rodrigo André, sou natural de Rodelas, Bahia, sou indígena da aldeia Tuxamãe, sou também estudante do curso de medicina da Universidade do Estado da Bahia e sou o primeiro estudante indígena da Fiocruz Bahia a estar vinculado a um projeto que tem como título, né, o estudo sobre arboviroses em populações indígenas e nada mais justo do que ter esse protagonismo de um estudante indígena vinculado a uma pesquisa nessa área. Então, nesse nosso projeto, nosso objetivo inicial é fazer um estudo de prevalência de algumas doenças importantes para a saúde pública e também para a saúde indígena, como a dengue, a zika, chikungunya. Estamos também avaliando a questão da sífilis e da doença de Chagas. Acredito esse projeto ser bem importante, pois temos muito poucos dados relacionados à saúde indígena e precisamos conhecer melhor a realidade para que futuramente podemos implementar medidas de prevenção ou medidas melhores para controle das doenças. Eu acho que é uma grande oportunidade para a Fiocruz estar participando desse projeto, estar liderando esse projeto, porque vamos trazer uma melhoria, uma maior quantidade de conhecimento de doenças importantes para a saúde pública e vamos também tentar trazer uma devolutiva para essas comunidades que muitas vezes são muito afetadas, mas que às vezes a gente nem tem a informação do impacto dessas doenças. Eu espero que, como eu disse, não fique por aqui, por essa visita, né? Eu espero que vocês venham mais vezes e que vocês também consigam desenvolver um trabalho importante para a nossa comunidade. Porque a nossa comunidade é carente, né? Como eu disse, nós temos a saúde indígena, que é uma saúde primária, né? Que todo procedimento saindo da saúde indígena, nós precisamos do município, nós precisamos do estado, né? E muitas vezes o próprio município que algumas comunidades moram, eles acham que nós só temos o direito da saúde indígena. Mas não, nós somos município. E nós temos o mesmo direito de qualquer cidadão que mora no estado, no município, né, da saúde, que é do SUS, e que também, que você da Fiocruz também faz parte do SUS. E que vocês veem isso com carinho. Muitas vezes o posto aqui tem alguns exames que estão aí, né, vai se passando o tempo, e que a gente não precisa disso. Né? Que o município tem essa responsabilidade de também pegar essas demandas que nós temos reprimidas nas comunidades, que eu falo isso porque eu fui conselheiro distrital e eu sei quanto a gente passou com outros conselheiros, colocando na discussão todas as demandas de várias comunidades do estado da Bahia e que a gente, né, vem passando. Hoje não, hoje aqui é um pouco diferente porque a gente tem o município que ainda é parceiro, Porto Seguro, é parceiro da comunidade na qual pertence ali várias comunidades também. Mas tem muitos municípios que têm comunidade indígena que não quer nem meia
com os índios, né? Tem preconceito, tem muita rivalidade, e isso é ruim para a gente, né? E que a gente precisa mesmo de ter seu direito por direito garantido, que está na Constituição brasileira. Estamos recebendo aqui o projeto, né, do pessoal da Fiocruz, que são coletas, na verdade, para identificar algumas doenças, dentre elas dengue, chikungunya, sífilis, zika vírus, que é de muita importância para a nossa comunidade, visto que existe um adoecimento em massa da população dessas comorbidades, né? E por vezes adoece, sara e não sabe o que aconteceu. Então, de muita importância, a comunidade tem tido uma aceitação importante e para o nosso processo de saúde e doença tem sido um divisor de águas. Estão de parabéns, equipe. Quando quiser retornar para fazer outro estudo sobre outras doenças, serão muito bem-vindos. Nós agradecemos e as portas estão abertas para vocês. A Fiocruz hoje, fazendo esse trabalho na nossa comunidade, a gente só tem a agradecer a participação de vocês, né? Com esse trabalho que está fazendo dentro das comunidades de pesquisa. Eu sei que isso com certeza vai ter um resultado. E também gostaria de pedir que essa visita de vocês não ficasse só na nossa comunidade, Aldeia Coroa Vermelha, mas que pudesse estender, né, para as demais comunidades, porque são várias comunidades aqui, né, no extremo sul da Bahia, e que muitas delas precisa dessa visita de vocês, para você ver de perto o sofrimento que as comunidades passam, de trazer um paciente para o hospital, né, e voltar. E muitas vezes a gente não tem esse meio, né? Hoje nós temos a CESAI, é uma conquista do povo indígena do Brasil, né? Eu só gostaria de agradecer, né, a diretora da Fiocruz, que fez questão de vir na nossa comunidade, está aí também visitando, e todos vocês da Fiocruz que têm esse carinho de visitar a nossa comunidade de perto, que eu tenho certeza, como eu disse, hoje vocês voltam para lá com outro olhar que se trata a comunidade indígena, que muitas vezes está na cidade e ouvi falar da comunidade, mas você entrando nas comunidades, você vê a dificuldade que nós passamos. E com isso, a gente peça que você pode ajudar não só a nossa comunidade, mas todos aí que o Estado faz parte, né? Alegria imensa estar aqui. Estamos agora na região de Olivença, Ilhéus. A gente está com a população Tupinambá e a gente está tendo sucesso também aqui na adesão da população para a realização das coletas e depois a realização dos ensaios sorológicos, né? Aqui a gente incluiu também, além da doença de Chagas, dengue, zika, chikungunya e sífilis, a gente também aqui incluiu a testagem para hepatite B e hepatite C. O nosso território Tupinambá é um território muito extenso, né? De 47 mil hectares, onde ele é assistido pela CESAI, né? Secretaria Especial de Saúde Indígena, que traz, né, a demanda da saúde para toda a população. Lá também a gente tem uma regulação, onde tem marco de exame, só que as cotas são muito poucas, né, de exame para a gente. Então, são várias dificuldades para marcar um exame. Nossa região é uma região que tem muito barbeiro, isso é fato. Barbeiro aqui se encontra em todos os lugares, então costuma muito as pessoas serem mordidas por eles. A gente sabe que nem todos são transmitidores de Chagas, mas em vez de meia alguém aparece. E saber as outras doenças, né, que não são identificadas normalmente na comunidade. Olha, a gente tem muita dificuldade com relação à logística, né? A gente tem uma equipe montada, né? Uma equipe com médico, enfermeiro, odonto, técnico, AIS e AISAM. Mas a gente tem uma grande dificuldade com relação à logística, porque é a distância que fica daqui da aldeia para o centro, né,
onde nós somos atendidos, que é Itabuna e Ilhéus. Então tem essa distância, a dificuldade do local, né, de acesso, né, que chove muito, então as estradas são ruins. E a gente tem apenas um carro, né, um veículo, para fazer todo esse trabalho, deslocamento de equipe, atender agendamentos, né, um cronograma, urgência, emergência. Nós temos pacientes cardíacos, paciente renal crônico, né, que faz hemodiálise, que são 3 vezes na semana, e a equipe que tem que adentrar a aldeia. Então a gente tem essa grande dificuldade de logística. Enquanto distrito sanitário, por exemplo, a gente atua no âmbito da atenção primária, e as ações que envolvem, por exemplo, média e alta complexidade e diagnósticos, laboratoriais de imagem, tudo isso a gente faz em articulação com o município. Então, a gente tem uma facilidade em alguns municípios, em outros a gente encontra mais dificuldades nessa relação, nesse estreitamento. Então, essa possibilidade de parceria com a Fiocruz amplia, né, a possibilidade de acompanhamento, de resolutividade, pensando na integralidade do cuidado para essa comunidade indígena. Então, a gente acaba minimizando nessas dificuldades de acesso que nós encontramos muitas vezes no que diz respeito ao diagnóstico mesmo de algumas doenças. Da CESAI fazer, né, as parcerias, né, com a Fiocruz e outras entidades também que tratam da saúde é muito importante, porque a gente está no momento que a gente precisa de mais parceiros e aliados, né, perante a assistência à saúde dentro desse território, porque a gente sabe que hoje, dentro da Secretaria Especial de Saúde Indígena, os recursos são mínimos, né? Não tem um recurso muito alto que possa atender como um todo, né, toda a população tupinambá. Então, é importante, né, a Fiocruz trazer, né, essa assistência aí, porque assim vai nos ajudar também, como parceiro, né, a fomentar a saúde junto com a CESAR em parceria, visando aí o bem-estar da saúde do povo indígena tupinambá de Olivença. Assim, o projeto é interessante, muito importante, né? Eu, como profissional de saúde, sei da dificuldade que as pessoas têm de se deslocar daqui ou dos laboratórios vir até aqui a comunidade, né? Então, assim, é super importante porque vai avaliar esses pacientes, né? E muitos têm resistência de fazer esses testes, e fazer esse teste conjunto, né, é uma oportunidade para a gente estar acompanhando esses pacientes. Na verdade, a gente nunca fez esse tipo de exame, chagas, sífilis, né? Então, vai ser muito bom para a nossa população, né? E tem doença que está dentro das pessoas, né? E aí as pessoas não sabem. E através desse exame aí, né, vão chegar a descobrir o tipo de doença para se tratar. Esse projeto, ele vem somar esforços, né, nas ações que já são desenvolvidas pelo Distrito Sanitário Especial Indígena da Bahia, o DC Bahia, já que ele visa uma parte de diagnóstico e que vai poder nos auxiliar tanto para que a gente possa repensar as nossas ações, né, dentro do processo de gestão, como também na execução dessas ações no território. Lembrando, né, que o Distrito Sanitário, ele é responsável pela gestão e pela execução da Política Nacional de Atenção à Saúde dos Povos Indígenas. Então, esse projeto, em parceria com a Fiocruz, vem a desenvolver as ações que já são realizadas no âmbito do DSEI para execução e fortalecimento dessa política junto à comunidade indígena. Esse projeto para dentro da nossa área é de suma importância. A gente consegue fazer uma busca ativa e um rastreamento em uma população que muitas vezes não comparece ao posto, porque vai trabalhar
ou porque deixa para depois. E aí quando a gente faz um evento diferente, que, né, a gente vai convidar na casa. Então quando a gente vai convidar o pessoal, né, no caso os agentes indígenas de saúde, vão convidar a comunidade, explicar qual é o projeto, o que é que vai acontecer, eles se interessam e vêm participar. Então tem muitas pessoas que não, no dia a dia, não participam da rotina, mas acabam vindo. E acredito que são nessas experiências que a gente consegue fazer um diagnóstico, fazer uma busca ativa precoce, né, de alguma doença. No caso do projeto, que são as arboviroses, né, algumas doenças virais. A importância que a gente está tendo aqui com vocês, né, vocês trazendo esse projeto, né, que está tendo hoje, é muito importante a gente estar participando com vocês para a saúde da nossa comunidade, dos nossos pacientes, como a gente costuma de falar. A importância de hoje esta equipe da coleta estar aqui fazendo esse trabalho muito especial aqui na nossa aldeia. Para mim, a importância desse trabalho, para mim, me traz muito orgulho, porque nós precisamos de estar junto com esses profissionais da saúde, fazendo essa pesquisa em nossa saúde, porque nós não sabemos como está o nosso corpo, porque nós hoje estamos entre o campo e a cidade, tendo muitos contatos com muitas pessoas desconhecidas e que a gente não sabe como está esse ser humano. Então a gente hoje está envolvido nessa sociedade e que a gente precisa desses profissionais que venham nos orientar, nós, e fazer essa verificação no nosso sangue, no nosso corpo, para ver como a gente está de saúde e para que a gente não pegue uma doença que venha contaminar o nosso povo. Esse trabalho que a Fiocruz está fazendo, levantando esses dados, né, esses bancos de dados, coletando esse trabalho, para mim é de extrema importância. Espero que a Fiocruz dê continuidade fazendo esse trabalho para a gente saber qual estado a gente está, o ser humano está. Porque muitas das vezes a gente pensa que está bem, de vez em quando, e quando dá fé a gente se depara com um problema no corpo da gente, né? Então, se esse trabalho que está sendo feito, para mim, é de extrema importância. Eu, como a liderança dessa comunidade Território Quiriri de Aldeia Mirandela, de uma parte dessa comunidade Aldeia Mirandela, é de extrema importância esse trabalho que a Fiocruz está fazendo nas comunidades indígenas. Espero que retorne mais vezes. Eu acho muito importante, tanto para mim como para todos os seres humanos, porque é da saúde que a gente precisa para uma sobrevivência. A vinda do projeto é bom porque ajuda a comunidade ver como é que tá as pessoas, ajuda a prevenir, né, a nossa comunidade das doenças. Essa forma, né, a estrutura como a Fiocruz chegou aqui, foi bem dinâmica, porque a gente conseguiu integrar todo mundo da equipe. Então, a gente teve a participação dos agentes indígenas de saúde, dos técnicos de enfermagem, né, enfermeiros, médicos, tiveram todos envolvidos. Aqui em área nós temos também profissional, agente de endemias, que é bem parceiro da gente. A gente só tem um profissional, mas é bem parceiro também. Então, no surgimento de alguns casos, suspeita de doença de Chagas, né, da presença do barbeiro, ele está parceiro também com a equipe. Eu, como agente de saúde da aldeia, eu me sinto feliz de poder ter trazido a maioria das pessoas, né, que compareceram aqui para fazer esse exame, que é muito importante para nós, indígenas da comunidade. E para mim é muito bom
poder estar participando para pelo menos ter trazido algum benefício, alguma coisa para os nossos parentes. Eu espero que esse projeto possa vir, né, em outro formato, quem sabe, para a gente estar fazendo outras atividades aqui dentro. Quero agradecer a participação, né, de toda a minha equipe, no caso da Saúde Indígena, todos os profissionais que participaram, que realizaram a busca ativa, que se empenharam para trazer a comunidade até os postos ou aos pontos de apoio. Né, e agradecer também a equipe da Fiocruz, que participou, que se dispôs a ir com a gente nas aldeias e realizar esse trabalho. Tá, agradeço a participação de todos, a presença e sejam bem-vindos sempre. A nossa saúde aqui, ela é atendida pela CESAI, né? Que é um órgão vinculado ao subsistema do SUS. Que, infelizmente, a gente só tem um atendimento só o básico, né? Só o atendimento primário e os atendimentos que são de alta complexidade. A gente tem que estar se deslocando para outras cidades, a capital Salvador, Feira de Santana. A gente tem uma unidade de saúde, né, centralizada na maior aldeia, que é a aldeia Massacará. As outras 7 aldeias são próximas, né, então muitos indígenas vêm para cá, né, para a unidade de saúde. Mas também a gente faz os atendimentos itinerantes, né, nas escolas. Né, e, tem uma aldeia que a gente faz até na casa de um próprio indígena. A gente consegue estar levando o atendimento para aqueles que não podem vir à unidade. Em relação aos exames que são feitos aqui pelos nossos indígenas, alguns são atendidos pelo município, né? Consegue fazer no centro de especialidade lá da cidade, algumas consultas médicas, só que boa parte, principalmente, exames relacionados a sangue, coleta de sangue, são feitos pelo particular. E nem todos, às vezes, não tem deslocamento para conseguir chegar lá, porque uma passagem daqui até o Cruz da Cunha é R$30 e de volta, né? Tem que tomar café, tem vários outros gastos. Infelizmente, nem todas as famílias, por questão de financeira, né, vulnerabilidade, não tem como estar fazendo esses exames. E assim, eu vejo essa ação da Fiocruz como de grande importância, porque está dando a possibilidade das pessoas que não têm condições de fazer no particular, de estar realizando esses exames. É muito importante, pois dessa forma vai se detectar, né, fazer o rastreamento de várias doenças, né, dengue, zika, chikungunya, sífilis, as hepatites virais, doenças de Chagas, que são doenças por muitas vezes silenciosas, né, que muitas vezes as pessoas nem sabem, né, que tem, porque não tem os sintomas, e acabam que quando descobrem, né, muitas vezes o tratamento já não é tão efetivo. Então essa ação é muito importante, porque com a detecção precoce dessas doenças, a gente consegue fazer uma intervenção mais rápida e as complicações, né, aos indígenas vão ser bem menores e as chances de cura maiores também. A gente sempre debate muito nas reuniões sobre até mesmo essas ações que são feitas e que vêm para que a gente cuide da saúde dos nossos índios, né? Filhos, amigos, todos da nossa localidade, e que todos eles saibam aproveitar, né, uma ação como essa, porque é bem-vinda para a nossa aldeia. É uma grande importância, isso é muito importante para nosso povo. E nós só temos a agradecer a quem tomou essa iniciativa, porque para nós ter um pessoal, que nesse pessoal da Fiocruz, que vem para nos fazer teste, para colher exame dos nossos indígenas, é muito, muito importante, que isso é uma coisa que aqui, dentro da nossa comunidade, raramente acontece.
Eu acho muito importante a Fiocruz, o trabalho que ela está fazendo aqui com o meu povo. Isso é de muita importância para a gente. A gente quer agradecer, primeiramente, ao nosso Tupã, nosso Criador, nosso Deus. E depois, as pessoas de boa vontade, os governantes, pessoas que estão aqui na área hoje e amanhã fazendo esse trabalho aí para ajudar a minha comunidade. Muito grato estou e peço ao Pai do Céu que continue abençoando todos nós, todos vocês aí, para que continue fazendo um bom trabalho desse, que é muito bom. Você é sempre bem-vindo aqui na minha aldeia.